se um dia Deus me perguntar o que foi. Sim, mas sabes, amor, temos que ir a Dubai próxima semana. Sério? Sim, mas eu não tenho passaporte para ir a Dubai, amor. Não é problema, isso eu vou tratar para ti. Tu sabes que eu também te amo. Ei, amor, cortaram a energia aqui. Ei, que mal, pá, enquanto a conversa já estava a animar. Sim, e eu tenho medo de ficar no escuro e os meus pais já estão a dormir. Pense em mandar juntos para poder comprar crédito de leque. Ei, pá, as minhas contas estão bloqueadas, pá. Mas vou ver o que faço, vou te mandar final do mês. Ih, amor, mas tudo bem, vou ter que acordar meus pais. Falamos então. Tá bem, amor. Mamã, mamã, com licença. O que se passa? Desculpe me incomodar, queria pedir para comprar energia. É que estou a fazer umas coisas, já acabou. Por que não pedes teu namorado que está todo dia a falar contigo? Depois vamos reembolsar. Sim, eu falei com ele, pedi para comprar de 100, disse não tinha. A 100? Ah, 100 de 100? Não tem, deixa. Mas ele disse que final do mês vai me dar. Não há conversa, nada sem, fute aqui. Mas eu lhe amo, mamã. Fica sozinho, minha filha, não tem 100, te deixa. Mamã, tá a ver? Até acordaste, papá. Claro que acordar. Gero dele não ter 100 meticais. Mas tá bem. Onde está a vovó? Saiu de bicicleta. Disse que ia comprar pão. Está bem. A vovó que está com o cartão do papá. Então, passa a levar o Yura no parque infantil. Depois vai ter com a vovó para poder comprar energia. Mas não toca nessa situação do teu namorado. Você sabe como a vovó é? Sim, tá bem, mamãe. Obrigada. Eu não sou rico. Não sou milionário. Mas sem amor que tu queres. Vovó? Vovó? Por que essas crianças ficam sempre na rua? Já estou farta, fartinha, muito fartinha. Jesus creepy. Por que criança? Mas essa tua mãe onde está mesmo? Está a pensar que criança está onde? Está a pensar que está no parque infantil? Idiotas. Mas sem amor que tu queres eu dou.